Ninguém pertence a ninguém. Então já começa esse sentimento errado de posse das pessoas. Fulano é meu, é minha, eu perdi minha namorada. Você não perdeu sua namorada. A sua namorada simplesmente não quis mais namorar você. Então esse direito dela não querer namorar você tem que ser respeitado. Pense bem, você está namorando uma pessoa, não quer mais ficar com essa pessoa, não quer mais namorar essa pessoa, e a pessoa, através de magia, ou seja lá o que for, força você a ficar com ela contra a sua vontade. É claro, gente, que a magia não funciona assim, né? Não existe magia para trazer amor de volta, isso não existe. Quem quer terminar o relacionamento, quer terminar um relacionamento. E se essa pessoa voltar a esse relacionamento por razões externas, pode ser magia ou outro tipo de razão, ela vai ser uma pessoa infeliz. Então você estaria ao lado de uma pessoa infeliz. Então essa coisa de querer que as pessoas façam magia para que determinada pessoa fique ao seu lado, isso é de um egoísmo, gente, que me deixa impressionado. Eu não quero entrar aqui no mérito se a magia funciona ou deixa de funcionar. Você quer recuperar a sua namorada? Use as regras do jogo. Use a velha e funcional sedução. Seduza-a. Faça ela gostar de estar com você pelo jeito que você é, pelo jeito que você a trata. Isso serve para homem, para mulher. Agora, gente, parem com esse negócio de magia para trazer amor de volta. Isso é de um egoísmo, gente. Eu até considero isso uma grande e uma maldade. Você obrigar uma pessoa a ficar com você só porque você quer que ela fique com você. Você não pergunta a outra pessoa, você quer ficar comigo? Isso é de um egoísmo sui generis, tá? Agora, falando da magia em si, sinceramente, gente, não existe magia nenhuma que vai forçar alguém a ficar com alguém, a não ser que você seja um hipnotizador. E mesmo assim, hipnose, segundo o que muitos estudiosos falam, não funciona desse jeito, né? Então, gente, muito cuidado com esse tipo de entendimento, tanto da vida, quanto entendimento da magia, tá ok? Se essa resposta foi a resposta que as pessoas não queriam ouvir, eu sinto muito, gente, mas eu não estou aqui para falar o que vocês queiram ouvir. Estou aqui para falar o que eu acho que seria correto, né? Uma postura correta de viver.